Vou ter que aprender a caminhar, estabilizar melhor a vida. Essa já deu o que tinha que dar. Afinal, mal que nasce torto, nunca se endireita. O problema é que o sistema diz que o povo é comunista e não faz bem. Pior é que é verdade. O pobre não tem mais da metade de tudo aquilo que ele tem. Por causa da economia mística dos X-Men e uma dura frase dita escondida. Não